Muito boa noite a todas e todos. Com grande alegria e satisfação, nós vamos dar início agora a mais uma mesa de estudos e debates, desta feita para discutir participação e controle externo no cárcere. E temos a honra de receber aqui no IBCCrim, no dia de hoje, a Michael Mary Nolan, o Paulo César Malvese e o Ulisses Gonçalves. Então, eu queria agradecer a presença de todos e passar a palavra à Carolina Diniz, nossa supervisora de ação política, para que conduza os trabalhos desta noite. Reiterando o agradecimento a todos os nossos convidados pela presença. Obrigada, Cris. Bem-vindo a todas e todos. O IBCCrim tem se debruçado sobre o tema do encarceramento em massa já há muitos anos e elegeu esse como um dos eixos prioritários da gestão. Também tem discutido muito a democratização do sistema de justiça, outro eixo prioritário, e a gente achou muito interessante juntar esses dois temas e fazer uma mesa para discutir com todas e com todos aqui hoje. O tema parece que atraiu a atenção de bastante gente. A gente teve um recorde de inscrições, tanto presenciais quanto à distância. Então, eu entendo que a gente vai ter um debate bem bacana hoje. Queria passar a palavra primeiro para o Paulo Malvese, que é coordenador-chefe do Departamento de Sistema Prisional aqui do IBCCrim e é assessor jurídico da Pastoral Carcerária Nacional. Gente, boa noite. Boa noite, pessoal que está assistindo também. Vou fazer uma fala breve aqui, fazendo alguns pontos de reflexão e para a gente também promover o maior tempo possível aqui de trocas e debates. Tema, obviamente, participação social e controle externo. E muitas vezes na pastoral carcerária a gente se perguntou exatamente o que significaria esse controle externo, né? E como esse controle externo poderia ser exercido no ambiente, que é o sistema carcerário, que ele é tipicamente caracterizado pela obscuridade, pelo autoritarismo e pelo fechamento crescente, né? Aliás, quanto mais a gente avança nesse processo de encarceramento em massa, nessa hiperextensão do poder penal do Estado, mais ele se fecha, mais ele vai se retraindo. Mas o curioso do sistema prisional é que, ao mesmo tempo que o Brasil, comparado com outros países, e a gente conversando com outras pastorais, da América Latina, da Europa, tem uma malha legalmente constituída de supostos mecanismos de controle e fiscalização extensa, é uma malha absolutamente extensa, mas absolutamente ineficiente por uma série de questões. Então a gente se perguntou exatamente o que caracterizaria um instrumento de controle externo, né? Como que esse controle externo poderia ser exercido e quais características um instrumento de controle deveria ter. E a nossa conclusão, acho que até partindo da experiência das ouvidorias externas, do que a gente construiu como conselhos de direitos, quais experiências a gente teve nesses espaços, a gente concluiu que um instrumento de controle precisa ter autonomia, e a autonomia se constrói também com a forma de indicação de quem compõe esse instrumento, seja ele um conselho, seja ele uma ouvidoria, seja ele uma corregedoria. Então, a forma que ele é composto e quem compõe esse instrumento, né? Isso é um critério essencial para a construção da autonomia dele. Ele precisa ter estrutura de trabalho. Então, não há instrumento de controle ou fiscalização social que possa exercer seu mandato e não tem estrutura de trabalho. Então, você pode criar o melhor conselho de direitos possível, você pode criar o melhor conselho da comunidade, ou ouvidoria com as prerrogativas e externalidade mais evidentes, mas se esses instrumentos não tiverem mecanismos básicos para executar seu trabalho, eu digo básico mesmo, de papel, caneta ou até carro para fazer suas viagens, obviamente ele não consegue exercer o seu mandato. E terceiro, esse instrumento precisa ter prerrogativas de atuação. De novo, não adianta você ter um ouvidor eleito ou um conselho composto externamente por membros do Estado Civil com plena estrutura para fazer trabalhos de pesquisa, para viajar para as unidades prisionais, e ao mesmo tempo, quando esse conselho ou esse ouvidor entra, ele não consegue sequer conversar reservadamente com o preso, né? Ele não consegue sequer entrar numa enfermaria ou num seguro. Então, esse instrumento precisa ter prerrogativas de atuação. Então, autonomia, estrutura de trabalho e prerrogativas é o que a gente internamente discutiu como características essenciais a qualquer mecanismo de controle externo, especialmente no sistema prisional. Essa malha de monitoramento do sistema prisional, que é absolutamente ampla, ela também é absolutamente insuficiente, não transparente e desarticulada. Eu vou só dar um exemplo. Numa penitenciária aqui em São Paulo, por exemplo, quem seriam esses sujeitos que poderiam fiscalizar, né? Você tem um juiz,
o Ministério Público, Defensoria Pública, Conselho da Comunidade, CONDEP, que é um dos conselhos de direitos mais antigos que se tem no país, na sua forma externa, autônoma, e aqui de São Paulo. Eventualmente, no plano nacional, você poderia ter uma fiscalização do CNPCP, você poderia ter o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, você poderia ter o CNJ, fora os conselhos de classe, e aqui eu estou falando OAB, Conselho Regional de Serviço Social, Conselho de Psicologia. Não é incomum que a gente, fazendo uma denúncia num determinado presídio, eu trago um exemplo, por exemplo, o presídio do Roger, na Paraíba, que a gente denunciou as condições bárbaras de aprisionamento daquele lugar, e o Ministério Público respondeu com um expediente, onde só nesse expediente tinham mais de 8 relatórios de visita e monitoramento dos mais diversos órgãos da Paraíba, e todos eles apontando para a mesma situação. Eu não preciso falar que o expediente foi arquivado, né? Mas todos os 8 conselhos, conselhos regionais, conselhos de direito, Ministério Público, Defensoria Pública, Judiciário, mecanismo que passou também pelo expediente, todos falavam a mesma coisa e relatavam as mesmas barbaridades, mas assim que terminou. É absolutamente não transparente essa malha de fiscalização, até porque dificilmente vocês conseguem ter acesso aos relatórios que são produzidos. Então se produz muita informação, se produz muito relatório, nem sempre de qualidade, mas em geral eles ficam absolutamente escondidos. É muito pior do que uma falta de política ativa de transparência, né? De fato, é uma política sistemática de ocultação de informação. E hoje a gente estava tendo essa conversa no âmbito de um programa que chama Open Government Partnership, que é uma iniciativa da Controladoria Geral da União, que já tem alguns anos já, mas que trabalha com políticas de transparência. E a gente está auxiliando na questão da prevenção do combate à tortura. E a gente está discutindo, nesse momento, a gente está discutindo uma plataforma que simplesmente poderia reunir todos os relatórios de conselho de comunidade, de judiciário, onde as pessoas pudessem acessar esses documentos de forma pública e direta. O que parece uma ideia boa, na verdade é uma ideia... Ela é boa em si, mas absolutamente retardatária, né? Como a gente pode ter tanta informação e tanto relatório produzido e só agora, em 2017, a gente está discutindo uma forma de disponibilização pública dele, né? Para que se produz informação se você não consegue instrumentalizar ela? Então, de fato, é um sistema absolutamente desarticulado e absolutamente sem qualquer tipo de transparência. E ainda quando se opõe, que se fala, mas se fazem... são informações sigilosas que são colocadas ali, ou algumas que você não pode publicizar, e de fato, algumas informações que você colhe numa visita prisional, você não pode publicizar. Mas se tem uma experiência que o Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura realizou e mostrou, é que é possível sim produzir relatórios de qualidade, com conteúdo, e fazendo a preservação dos dados pessoais ou de situações específicas que podem comprometer a segurança das pessoas presas. Então é possível sim a gente ter essa mediação. Descendo aqui para os instrumentos que a gente tem em tese de controle social, né, que seria o Conselho da Comunidade, que está na LEP, o Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária. A composição dos conselhos de comunidade são as mais absurdas possíveis, às vezes absolutamente razoáveis, mas em muitos casos que a gente tem encontrado pelo país são composições absolutamente absurdas. Em Três Lagoas, por exemplo, que a gente visitou, em Mato Grosso do Sul, o conselho da comunidade, como tinha muitas unidades prisionais na região, ele era composto por diretores dos presídios. E que eles, pelo conselho, eles viabilizavam coleta de recursos para pintar a sala, comprar a televisão, etc. e tal. Mas olha que absurdo, um conselho estruturado para viabilizar a participação comunitária é apropriado pela administração penitenciária, né? E que comunidade esse conselho representa? Nenhuma. A gente já viu casos de conselhos compostos das formas mais absurdas possíveis e pelos critérios mais não transparentes possíveis, né? E que geralmente acabam ficando exclusivamente na mão do juiz, às vezes nem isso, né? Às vezes é muito claro como também essa questão da composição é terceirizada para grupos específicos aí que vão se procriando dentro daquele espaço, né? Então, fulano entra lá, depois ele indica o outro fulano que entra, e essa situação vai tomando corpo e logo aquilo não tem nem sombra de representatividade do que é uma comunidade. O CNPCP, que é o Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, desde 2013, a pastoral carcerária denuncia total falta de transparência, total falta de critério de indicações. Então, a pastoral saiu desse conselho nessa época por entender que não havia qualquer tipo de objetividade nas indicações. Eu digo, não há nem discussão, inclusive, de composição de gênero, de quais áreas essas pessoas estão vindo. Não vou nem falar de questão racial. Isso não é uma discussão que nunca nem passou por lá. Mas as composições são absolutamente obscuras e as formas de indicação também são pouquíssimo claras, né, de como são realizadas.
e é uma crítica que a gente tem feito com uma certa constância. E isso acaba se repetindo nos espaços ditos de representação popular, que às vezes são compostos de uma forma boa. Eu não estou falando que essa falta de objetividade e transparência é sempre ruim, por princípio é ruim. Mas, de fato, às vezes você tem composições de conselhos que são compostos, mesmo que com critérios deficientes de escolha, tem pessoas absolutamente competentes lá dentro, não dá para negar isso. Mas essa falta de princípio, essa falta de coerência na forma como esses espaços são compostos, acaba levando também uma certa falta de crença, de credibilidade também no trabalho que eles realizam. E eu queria falar especificamente aqui, talvez esse é um pouco do trabalho da pastoral, que é a assistência religiosa. De fato, não se pode confundir o trabalho de assistência religiosa com o trabalho de monitoramento e fiscalização. Mas, ainda assim, a assistência religiosa é uma das poucas possibilidades legais de um olhar externo e permanente dentro do sistema prisional. Não estou falando que isso é correto, mas eu estou falando que é uma das poucas possibilidades de um olhar permanente, consistente, e de pessoas que, de alguma forma, estabelecem vínculos de solidariedade com os presos, com os funcionários, com a direção. Então, não foi por acaso que a pastoral carcerária, por exemplo, produziu e tem produzido há muito tempo dados sobre tortura, né, análise sobre as condições de encarceramento, relatórios que são utilizados por órgãos estaduais e nacionais sobre a situação carcerária, porque ela consegue ter esse olhar externo. E a assistência religiosa talvez é um dos, que eu posso dizer, um serviço ou assistência mais bem reguladas que a gente tem na República. Porque você tem previsão constitucional para a prestação da assistência religiosa, cláusula pétrea, você tem na LEP previsão da assistência religiosa, você tem uma lei específica, que é a 9.982, que trata do acesso dos sacerdotes aos espaços de privação de liberdade, você tem uma regulamentação extensiva pelo Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, e você tem inclusive tratados internacionais que dão suporte para essa atividade. E agora eu entro no ponto, e ainda assim, essa é uma atividade que sofre constantes cerceamentos. E pelo menos em 14 estados a gente identificou situações de absoluta irregularidade na forma como a assistência religiosa é prestada, restrições que às vezes, inclusive, vão ao limite de não permitir o contato sequer do preso, ou seja, o agente da pastoral tem que ficar 1 metro de distância da grade e o preso tem que ficar 1 metro de distância da grade. Violações básicas, por exemplo, ao contato reservado e a conversa reservada, que muitas vezes tem em relação com o próprio exercício religioso, por exemplo, no sacramento da confissão. E outros momentos mais absurdos. Aqui em São Paulo, eu já posso falar essa situação porque já faz 20 dias que a gente pediu, mais de 20 dias que a gente pediu respostas formais para a Secretaria de Administração Penitenciária, mas eu tive o meu credenciamento de visita não renovado, assim como outro advogado da pastoral carcerária. Sob argumento nenhum. Nenhum formalmente, assim, porque informalmente os argumentos que foram colocados foram dos mais absurdos possíveis. Duvido que o secretário confirmaria isso, mas desde entrevistas que o fulano anda dando na imprensa, até coisas mais um pouco absurdas. Mas formalmente, a Secretaria de Administração Penitenciária aqui de São Paulo, até hoje não deu explicação por que ela cerceou a entrada de agentes da pastoral carcerária, como eu e outro advogado que atua aqui no estado de São Paulo, e que, dentro do seu mandato também, como membro dessa organização, não só participam na prestação da assistência religiosa, mas também prestam outro serviço para a própria organização. Então, houve esse cerceamento que até hoje não tem qualquer tipo de explicação. Há um processo evidente de fechamento do sistema prisional, e não é só a pastoral carcerária que tem sentido isso. As violações e cerceamentos que a gente tem assistido aqui no estado de São Paulo se repetem em outros estados, e mesmo pesquisadores, organizações da sociedade civil que tinham outros tipos de acesso a esse sistema, têm sentido que há um sistemático cerceamento. Inclusive favorecendo atores que têm uma postura mais dócil em relação à administração penitenciária. Então, tamanho absurdo da arbitrariedade, da obscuridade que se chegou no sistema prisional, em que as administrações agora se sentem à vontade para eleger determinados atores que vão exercer ou não aquele papel, né? Impulsionar o trabalho desses, favorecer aquele outro, ou excluir simplesmente quem tem uma posição contrária. Eu acho que, inclusive, esse fechamento de espaço é algo que se reflete não só para a pastoral carcerária, às vezes nem sempre para a sociedade civil. Né? A gente acompanhou, por exemplo, que um juiz, acho que foi um general, coronel, não sei, mas um membro do exército, ele barrou, inclusive, a entrada de um juiz.
Vocês sabem qual estado que foi? Foi no Amazonas. De um juiz que ia realizar sua atividade também de fiscalização do ambiente prisional. E aqui em São Paulo, no CDP de Pinheiros, onde teve uma rebelião recente, há relatos que sequer a Defensoria Pública pôde entrar. O Conselho, o CONDEP, que é o Conselho de Direitos Humanos aqui do Estado, foi barrado. O Conselho da Comunidade foi barrado. A Defensoria Pública foi barrada. A Pastoral Carcerária foi barrada. E a impressão que se tem é que não há limite para isso. Então, né, o primado da segurança pública e da autoridade que o diretor exerce parece não encontrar qualquer tipo de limite. O diretor poder falar, inclusive, ah, não, é para a segurança de vocês que eu não permito que vocês entrem, parece um critério absoluto para impedir qualquer tipo de exercício de controle lá dentro. Como se ele fosse o único com a capacidade de avaliar as questões de segurança e o único com a capacidade de assumir riscos de entrada ou não dentro do sistema prisional. Então, aqui em São Paulo, a gente tem essa situação que tem afetado, inclusive, familiares e sabe-se lá como tem afetado os presos, que a gente sequer teve a oportunidade ainda de saber o que aconteceu com eles. Inclusive, tem familiares aqui, né? Um pessoal aqui da Amparar, que é uma associação de familiares que tem feito um trabalho absolutamente fantástico e que tem tentado auxiliar, né, junto com outras organizações, os familiares que estão passando por essa situação. Isso, gente, está acontecendo embaixo do nariz de uma dúzia de organizações de direitos humanos, embaixo de diversas autoridades que têm conhecimento e têm autoridade para atuar sobre isso. E aqui, na cidade de São Paulo, nessa capital vista por todos, isso tem acontecido, que é um completo absurdo. E agora eu queria passar só para a última parte, que é o que a gente tem proposto, né? E a gente não tem proposto isso sozinho, mas dentro da Agenda Nacional pelo Desencarceramento, que é assinado por várias organizações. Enquanto a gente tem um item, essa é uma agenda que ela é composta de 10 eixos, né, que tem um horizonte muito claro de redução da população prisional e controle de danos do encarceramento. E nessa agenda a gente propõe um item específico de abertura do cárcere para a sociedade. E eu só vou ler rapidamente aqui as propostas que estão dentro desse eixo de expansão do controle social sobre o cárcere. 1. Inclusão da assistência humanitária no rol do artigo 11 da LEP. Ou seja, a LEP traz uma série de assistências possíveis no cárcere, possíveis não, que devem ocorrer no cárcere, e entre elas a assistência religiosa. O que a pastoral tem defendido é que, para além da assistência religiosa, a assistência humanitária também possa ser prestada. Aqui em São Paulo isso é regulamentado, porque o ato administrativo que regula a assistência religiosa também regula a assistência humanitária. Então aqui a gente consegue transitar entre esses dois papéis. Mas seria muito importante que, por via de uma assistência que não tem caráter religioso, não tem caráter jurídico ou de assistência à saúde, outras organizações pudessem entrar para prestar, às vezes, um serviço de... para prover condições básicas de sobrevivência para aquela população que está lá dentro. Segunda proposta é regulação de visitas ao cárcere pela sociedade civil. E isso é uma ideia muito básica, né? A gente tem tido algumas experiências com órgãos de controle minimamente externos ou minimamente autônomos, e a gente tem se decepcionado um pouco. E talvez seja hora da gente pensar como que a sociedade pode exercer diretamente o controle sobre aquelas condições de aprisionamento, né? Como que organizações da sociedade civil, grupos de familiares, ONGs de direitos humanos, podem exercer algum tipo de fiscalização do sistema prisional sem necessariamente compor um conselho específico, né? Por que elas não poderiam estar se cadastrando para visitar lá, produzir relatórios, fazer o monitoramento daquelas condições? Então, essa é uma das propostas. 3. Remodelação dos conselhos da comunidade para que quem tem o protagonismo sejam os familiares de pessoas presas. Essa é uma proposta que a gente tem. E, de fato, a melhor representatividade que a gente pode dar para os conselhos da comunidade é que eles sejam representativos da comunidade, especialmente aquela comunidade que é o alvo do sistema penal. Então, esse deveria ser um espaço privilegiado de interlocução e de reforço da atuação dos parentes de pessoas presas. A gente acredita que o Conselho da Comunidade deveria ser reformulado nesse sentido. E, por último, a criação de ouvidorias externas, que também é uma pauta bastante antiga, que a gente e outras organizações têm pautado, enquanto modelo externo, um órgão que possa participar da gestão e, ao mesmo tempo, participar da fiscalização, com prerrogativa de atuação, com autonomia na sua escolha, ou seja, ele tem que ser preenchido pela sociedade civil, e com estrutura de trabalho adequada. E a gente traz essas propostas de ouvidoria externa para o sistema prisional. A gente não tem em nenhum sistema prisional ainda do Brasil, a gente tem um modelo de ouvidoria externa, mas é uma pauta que a gente defende pelo menos há uns 20 anos, desde o Pedro Egídio. Eu era estagiário do Pedro Egídio. Mas pelo menos uns 20 anos, acho que o pessoal está nessa. É. Bom, é isso, gente. Encerrei minha parte. Obrigado.
Obrigada, Paulo. Acho que foi excelente começar aqui com a fala do Paulo, que faz uma contextualização da importância desses mecanismos de participação e controle externo e também avança para explicar os retrocessos que a gente tem passado aí nos pequenos avanços que conquistou até hoje. Queria passar a palavra então agora para o Dr. Ulisses. Ele é juiz de direito, coordenador do DECRIM, aqui de São Paulo, é conselheiro do CNPCP e é mestre em Direito Penal e Criminologia pela USP. Muito boa noite a todos, a todos e todas que estão nos assistindo também na noite de hoje. E um agradecimento especial ao nosso presidente do IBCCRIM, meu dileto amigo, colega de pós-graduação na Universidade de São Paulo, Dr. Cristiano Ávila Maroni, que, a despeito de ser um dos maiores advogados criminalistas do Brasil, é também um defensor dos direitos humanos no Brasil, é um defensor da modernização do direito penal no Brasil e tem prestado serviço da mais alta relevância, não só à frente do Instituto, do qual eu tenho a honra de ser associado já há quase uma década, mas também na advocacia criminal brasileira. É motivo de orgulho quando nos deparamos com uma peça que tem a assinatura do Dr. Cristiano ou quando o vemos defender uma causa na tribuna nas mais altas cortes desse país. Eu também agradeço muito a gentileza do convite que o IBCCRIM me fez. É a primeira vez que eu estou aqui nesses muitos anos de associado. E fico muito feliz de ter essa oportunidade, porque, a despeito do cargo que eu ocupo, ele é transitório, não é? Porque é um cargo onde nós temos um tempo de exercício à frente da coordenadoria do Departamento de Execuções Criminais da Primeira Unidade Regional, em função da divisão da estrutura judiciária de execuções criminais no Estado, mas a experiência que eu tenho nessa área é uma experiência longa, não só no campo profissional prático, mas também na área de estudos. Razão pela qual é sempre muito interessante a gente poder ter essa aproximação. Eu sou um defensor incansável da aproximação entre as entidades que se interessam e que atuam dentro de um sistema que é um sistema tão complexo como é o nosso sistema penitenciário, o sistema penitenciário nacional. Eu procuro sempre incentivar muito, não só essa participação, mas sobretudo o diálogo. Então eu quero aqui, doutor Cristiano, reafirmar a minha, não mais uma vez a minha satisfação, mas a minha disposição de estar sempre presente em todos os eventos, ou mesmo que não sejam eventos dessa magnitude, como da noite de hoje, mas em eventos mais restritos, onde nós possamos trocar ideias, impressões, discutir, enfim, tudo que possa contribuir para um debate positivo na busca de soluções para um problema tão sério como é o problema do sistema prisional brasileiro, que de resto não é de hoje que surgiu, é um modelo tradicional, infelizmente, com raízes num elitismo social que criou um modelo que hoje precisa urgentemente de uma série de reparos. Eu quero deixar claro também que a minha posição aqui não é a de fazer nenhuma defesa, nem tampouco de dizer está certo ou está errado tais ou quais situações, mas é também de trazer algumas informações e dar um pouco da minha opinião pessoal enquanto juiz, enquanto alguém que trabalha dioturnamente com uma questão que se mostra, e acho que isso é quase que unanimidade, de solução dificílima. Razão pela qual não se pode ter a pretensão de um magistrado ou um tribunal
ou um gestor penitenciário, ou um governo de estado, ou o próprio governo federal, ou as cortes superiores, de achar que vai resolver o problema isoladamente. A solução vai surgir de um esforço conjunto, e que passa efetivamente pelo que nós estamos tratando aqui hoje, que é o controle social. É o controle social do sistema. E o controle pressupõe diálogo. Acho que a melhor forma de controle é o diálogo e a transparência. São os dois vetores fundamentais para a busca de uma solução razoável para que a gente possa avançar nesse sentido. Portanto, eu venho aqui também trazer dados e impressões, como alguém que trabalha com isso há muitos anos, né? Na minha carreira de juiz, de quase 30 anos, 2/3 dela foram e estão sendo dedicados a questões criminais envolvendo o sistema penitenciário. Eu tenho um dado muito importante para trazer aqui hoje, relativamente ao que o doutor Malvese colocou, a respeito dos conselhos penitenciários. Na última sessão do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, foi votado um parecer, cuja relatora foi a juíza Thaís Schillen Ferraz, que é conselheira nossa, colega lá no Conselho, que entendeu pela inadmissibilidade de que leis estaduais definam como membros natos de conselhos penitenciários estaduais administradores prisionais. Então, por exemplo, o diretor de uma determinada unidade prisional ou o secretário de Estado responsável pela área entendeu que essas leis retiram a autonomia da ação dos conselhos penitenciários estaduais. E, portanto, leis que prevêm essa composição com membros natos representaria uma vulneração a essa autonomia que é muito salutar aos conselhos, que são, em última análise, instrumentos de controle muito eficientes e muito importantes. Dizendo o seguinte, em rápidas palavras, se o Estado entende como positivo que aquela autoridade participe do Conselho, que o seja por uma regra momentânea, mas não na qualidade de membro nato e, portanto, independentemente do escrutínio que obrigatoriamente passa a formação desses conselhos. E esse parecer da conselheira foi aprovado por unanimidade como uma recomendação para que, então, esses decretos ou mesmo as legislações locais sejam revistas nesse ponto. E eu acho isso muito positivo mesmo, porque nada contra que um gestor participe, aliás, tudo a favor, porque é preciso que ele também tenha, isso é uma forma de ele ter um contato permanente, mas não nessa qualidade de nato, de membro nato, imutável, intangível, porque realmente isso retira aquela autonomia que é muito salutar ao funcionamento de todos esses conselhos. Por outro lado, também, no ano passado, foi criado pelo Conselho Nacional de Política Penitenciária uma comissão que tem por objetivo estabelecer um regramento unificado para a constituição a constituição e o funcionamento dos conselhos penitenciários em nível estadual. E o mesmo relativamente com recomendações também para a formação dos conselhos da comunidade. Porque nós nos deparamos frequentemente com uma série de regramentos diversificados
que pouco contribuem para a eficiência do funcionamento desses órgãos. E eles são importantíssimos como órgãos de fiscalização. São fundamentais para esse controle. Aliás, fundamentais, mas não suficientes. Né? Nós não podemos imaginar que um sistema tão complexo com quanto a problemas que nós vivemos no dia a dia do trato da questão penitenciária possa ser resolvido por um único órgão. Como eu disse aqui no começo da minha breve fala aqui hoje. Não se pode ter a pretensão de, com um ou dois órgãos, ou um só, ou o que seja, imaginarmos que vamos resolver o problema. Aliás, o órgão mais fundamental, que é o fruto da expressão maior do regime democrático, que é o parlamento, não tem conseguido, infelizmente, ser muito eficiente em matéria de política criminal e tampouco em matéria de política penitenciária. Pelo contrário, o que nós temos visto é uma tendência a um recrudescimento nessa área, tanto na área do direito penal quanto na área do direito penitenciário. Né? Nós temos um projeto de lei do Senado em andamento hoje, que é o projeto 513 de 2013, que está lá na Comissão de Constituição e Justiça do Senado, que é um projeto inovador numa série de propostas em matéria de contribuir para uma redução principalmente da superlotação dos presídios, que é uma realidade hoje muito triste para o país, diga-se de passagem, maiormente quando confrontado no cenário internacional, mas também um modelo que traz aí uma série de inovações com quanto a procedimentos, com quanto a direitos que se dá à pessoa detida, e ele está lá tramitando para e passo com uma série de projetos de lei que estão na Câmara dos Deputados, por exemplo, que dispõem sobre regras diametralmente opostas do ponto de vista do que fazer para buscar uma solução para o problema da violência no país. Então, ao tempo que se busca dar, com um projeto de lei, uma maior efetividade ao sistema, em outros estão sendo discutidas propostas, por exemplo, que aumentam consideravelmente o tempo de prisão para obtenção de benefícios, o tempo máximo de cumprimento de pena, enfim, medidas que estão na contramão daquelas que estão sendo propostas como modernizadoras. Então, lá, principalmente no parlamento, é que precisa haver um controle muito sério da sociedade com relação ao que se pretende efetivamente na área criminal no Brasil, da qual a área penitenciária ela é decorrente. Né? O que a sociedade pretende? Né? E o que a gente percebe é que são propostas que buscam, ao contrário, um endurecimento muito maior do que nós já temos hoje, a despeito de todas as estatísticas demonstrando que o recrudescimento está muito longe de ser a saída do problema. Aliás, será um causador de problemas em maior escala, porque ele vai alimentar a violência. A violência que nós temos hoje ela se retroalimenta. E, portanto, é preciso repensar tudo isso. Né? Então, voltando um pouquinho ao assunto, só para responder aqui ao Dr. Malvasi, há uma ideia de se unificar
o funcionamento e a criação dos conselhos penitenciários. Em regra, o senhor tem razão quando o senhor fala assim, algumas distorções. Nós temos conhecimento de certas situações do tipo a conselhos remunerados, enfim, são coisas que estão na contramão daquilo que se pretende como um controle eficiente. Porque como é que vai controlar o Estado que é aquele que se configura como fonte pagadora dos seus membros, com remunerações a título de jetons, etc. Em alguns estados, isso não sei, não me recordo ao certo, se está implantado ou se está em estudo. Mas, mesmo assim, e de qualquer forma, não é bem-vindo isso, né? Não é bem-vindo falar em remuneração para a prestação de um serviço hoje dessa magnitude, com a autonomia que ela precisa ter. Uma outra explicação que eu gostaria de trazer aqui agora é sobre... Foi levantada aqui a questão do que houve no CDP Pinheiros 1, semana passada. Houve um fato bastante grave, onde todos viram na televisão, houve um incêndio, destruição de instalações, destruição... Do prédio, em boa parte, mas talvez haja algum conflito de informações aqui, mas eu tive em contato mantido permanentemente com o diretor da unidade, que aliás desde sempre foi chamado a dar informações permanentemente para a Corregedoria de Presídios da unidade regional a qual essa unidade faz parte. O CONDEP esteve lá, no dia 25 de julho, estava lá uma senhora integrante do conselho, acompanhada de outras pessoas, segundo me foi relatado, para verificar as condições em que estava se desdobrando ali os trabalhos de rescaldo, enfim, de reacomodação da população e verificação e fiscalização. Tá? Isso pode ser comprovado pelo próprio CONDEP. Foi a informação oficial que me foi dada pela direção prisional. Né? Mas, na verdade, longe de mim criar aqui um debate a respeito de um fato único. Nós estamos aqui para buscar discutir um universo muito maior que essa questão de controle. O controle principal, a meu modesto ver, ele deve ser feito pela sociedade como um todo naquilo que diz com a sua tarefa mais importante, que é, sem embargo da importância de todos os mecanismos que atuam. E como o Dr. Malvese falou, não são poucos, são muitos. As unidades prisionais recebem quase que diariamente a visita de entidades que fazem esse trabalho de controle das atividades de gestão prisional, verificação do que se passa lá. Eu, no ano passado, tive a oportunidade de ir numa penitenciária feminina aqui em São Paulo, receber a visita do Mecanismo Nacional de Combate e Prevenção à Tortura, que é um órgão da Secretaria Nacional de Direitos Humanos. Estavam ali logo após um evento que surgiu naquela unidade prisional, que foi divulgada nas redes sociais, etc. O Mecanismo de Combate e Prevenção à Tortura estava lá, nós estávamos também, eu, minha equipe de colegas magistrados que atuamos na área de Corregedoria de Presídio, tivemos a oportunidade não só de fazermos uma verificação in loco de todas as condições, de toda a situação que estava ali se colocando naquele momento, mas também tivemos a oportunidade de conversarmos sobre
o que nós poderíamos auxiliar o trabalho do mecanismo, deixamos claro o nosso interesse em dialogar permanentemente com o mecanismo, e eu soube de uma, e eu tive uma notícia muito interessante também, presidente Marona, que na última reunião do Comitê Nacional de Combate e Prevenção à Tortura, realizada na Secretaria Nacional de Direitos Humanos, foi informado, o Conselho tem assento nesse comitê, como convidados permanentes. Eu estive lá e, para minha grata surpresa, eu soube que há um convênio estabelecido entre a Secretaria Nacional de Direitos Humanos com os governos estaduais, prevendo a criação de mecanismos estaduais nas esferas dos estados, e que a liberação de recursos do Fundo Nacional Penitenciário também faria exigir a formação, a criação, institucionalização desses mecanismos em âmbito estadual, o que é muito positivo, né? Para que também se crie mais um mecanismo, para mais um órgão, né? Que não deixa de ser, como o seu próprio nome diz, um mecanismo de controle e, portanto, de auxílio. Agora, é muito importante que se tenha em mente que, ao mesmo tempo que esse controle é exercido, ele também tem uma missão fundamental, que é a de oferecer subsídios para a formulação de uma boa prática prisional, de uma boa, em última análise, de uma boa política penitenciária. Agora, isso é importante que seja feito perante o gestor prisional? Sim, sem dúvida nenhuma. É importante que seja feito junto aos juízos de corregedoria de presídios? Sem dúvida nenhuma. Mas é muito importante que seja feito junto ao parlamento, porque é lá que as coisas começam e, em última análise, terminam, né? Com a edição das leis. Então, melhor do que buscar solução para problemas criados, por leis que não cumprem seu objetivo, que não se mostram eficientes do ponto de vista da finalidade para as quais se destinam, que é humanizar um sistema que está brutalizado, equacionar o problema da superlotação, reduzir os índices de violência, buscar a realização do principal objetivo da pena, que é a ressocialização, e, fundamentalmente, criar meios de se reinserir o egresso do sistema na sociedade, se perdem em buscar a limitação dos seus efeitos ao simples e puro objetivo de retribuição à sociedade por parte daquele que delinquiu e, portanto, sob o prisma apenas da vingança social aos seus delinquentes. O que já está fartamente demonstrado que não funciona. Não é? Mas, para isso, é importante os trabalhos de todos que atuam na área, e não são só as instituições que fazem os controles internos e externos que oferecem subsídios. O Judiciário oferece, o Ministério Público oferece, as defensorias oferecem, os cidadãos oferecem subsídios. É preciso que os nossos parlamentares estejam abertos a receber isso e reflitam sobre a necessidade de se mudar um pouco o eixo em termos de objetivo. E eu reconheço que isso se torna muito difícil num ambiente em que a violência é crescente, num ambiente em que a insegurança
é total, num ambiente em que há uma ideia de que é preciso combater a violência com mais violência, num ambiente em que o sistema prisional vem sendo refém da ação do crime organizado, por diversas formas, e aí os meios de comunicação tão se fazem presentes para mostrar qual é a força dessas organizações, né? Não precisamos aqui dizer mais nada com relação a isso. O que a gente lê nos jornais, o que assiste nas televisões, são um reflexo do que está efetivamente acontecendo. O que eu acho particularmente muito bom, porque também a imprensa tem um papel muito importante nesse controle externo. Porque, como eu disse no início da minha fala, a transparência é fundamental. Tem que mostrar a realidade. Né? Nós temos aqui números superlativos para expor. Relatórios, como foi dito pelo Dr. Malvese, não faltam. São inúmeros. Eu já tive a oportunidade de dizer várias vezes, em vários foros aos quais estive presente, que há uma grande quantidade de relatórios, há uma grande quantidade de radiografias, muito precisas, aliás, do que se passa em termos de sistema penitenciário nacional. Há relatórios muito precisos a respeito do que se passa no âmbito do sistema criminal nacional, então, com relação à atuação das polícias, civil e militar, com relação ao que se passa em termos de investigação policial, a ação policial, enfim, há radiografias do que se passa nos presídios no país inteiro. Aliás, os mutirões carcerários foram criados exatamente com essa finalidade também. Não só como um instrumento de aceleração de benefícios a que faz jus um número grande de pessoas reclusas hoje no país, que nós sabemos é o quarto país em encarceramento no mundo, né? Mas também tem por objetivo o estabelecimento de uma radiografia do que se passa no sistema prisional, a radiografia completa. E inúmeros são os relatórios. Basta que as senhoras e os senhores consultem os registros do Conselho Nacional de Justiça e verão quantos relatórios foram produzidos ao longo desses últimos 10 anos, e relatórios muito precisos, que em regra, estão no mesmo diapasão de outros relatórios produzidos por uma série de organizações de controle externo, inclusive a própria Organização das Nações Unidas. Então, falta de relatórios e de dados, creio que não há. Falta de elementos de cognição, creio que não há. O que é preciso é que esses dados sejam levados em conta para a formulação de leis que efetivamente atuem para debelar os problemas que são detectados em todos esses relatórios. Eu mesmo fui coordenador de vários mutirões carcerários em vários estados do país, no daqui de São Paulo. A doutora Carolina esteve junto na época, acompanhava o nosso trabalho lá, né? E nós tivemos a oportunidade de traçar uma radiografia muito precisa do que se passa no sistema prisional do estado de São Paulo. Mas em outros estados, por exemplo,
que eu participei, nós nos deparávamos com situações bastante temerárias, do tipo, os presídios são instituições de abrigamento de pessoas divididas segundo as facções às quais elas pertencem. Isso é algo que assusta qualquer tipo de ideia no sentido de quebrar essa estrutura de força faccional. Né? Por uma razão, porque se alguém não está faccionado, acaba se tornando. Né? E em muitos estados era prática corrente. Não sei se ainda é, mas até há 6, 7 anos, até há 4, 5 anos, melhor dizendo, era. O que é, o que representa um perigo. Por outro lado, nós temos que também, nós também nos deparamos com uma série de instituições prisionais que nunca tiveram forma nem figura de instituição prisional. Foram adaptadas para isso. O que é absolutamente também contrário a qualquer ideia de instituição penal com objetivo ressocializador e de abrigamento digno. A própria lei precisa ser reformulada. Porque a lei de execução penal, ela nesse ponto, está obsoleta. Ela fala em penitenciária, em cadeia pública, em casa do albergado, em colônia penal agrícola ou industrial. São conceitos que precisam ser revistos. Não é? Porque quando a gente fala, por exemplo, casa do albergado, dos 27 estados da federação, 17 não tem casa do albergado. E a eficiência da casa do albergado é discutível, para não dizer nenhuma. Né? Porque a casa do albergado pressupõe que aquele que está no regime aberto, ele esteja cumprindo outros requisitos, como, por exemplo, do trabalho. Mas para isso é preciso criar postos de trabalho para essas pessoas. Aí nós nos deparamos com determinadas estatísticas, como uma que foi produzida em 2015 pelo DEPEN, que dá conta de que menos de 15% da população exerce trabalho, atividade laborativa, principalmente dentro do sistema prisional. Então, nós temos uma fatia muito pequena aí de pessoas exercendo atividade laborativa, que é fundamental no processo de ressocialização. Por outro lado, quando a gente fala em cadeia pública, é um instituto absolutamente obsoleto, que dá margem a que pessoas cumpram pena em delegacias de polícia, em distritos policiais, que são estabelecimentos absolutamente inadequados a essa finalidade, a essa função, melhor dizendo. Tanto que hoje se está trabalhando também no CNPCP na elaboração de uma resolução de unificação da arquitetura prisional, cuja ideia é formatar em nível nacional a estrutura de unidades prisionais onde as pessoas dignamente possam cumprir suas penas, com a modernização disso aí que está colocado, mas com foco também no que está sendo discutido no Congresso, no PLS 513. Tá? Eu poderia trazer aqui um sem número de dados e informações para as senhoras, para os senhores, a respeito de tudo isso que a gente vive no dia a dia do exercício da judicatura penitenciária. Todavia, o tempo é curto, mas eu quero apenas concluir minha fala rapidamente com duas perguntas.
Primeiro, é preciso que a sociedade, que é, em última análise, a destinatária de todo esse controle da qual nós estamos falando aqui, estabeleça quais são os seus parâmetros para uma política criminal eficiente. Ou seja, o que ela quer em termos de política criminal? Que tipo de direito penal que se quer? O intervencionista, o repressor ou aquele que busca os fundamentos da criminalidade, busca atacar esses fundamentos e busca alternativas àqueles que, infelizmente, tiveram que trilhar esse caminho. E, principalmente, a recuperação. E depois, que tipo de modelo prisional que se quer? Depósito de pessoas ou instituições onde se cumpra dignamente a pena e, efetivamente, se busque a reinserção social, a recuperação dessas pessoas? Ou nós queremos esquecer essas pessoas e deixá-las lá à sua própria sorte ou à sorte de uma política estatal que não se mostra eficiente? A sociedade precisa definir isso. E o trabalho dos mecanismos de controle, ela vem justamente no sentido da orientação da sociedade nessa opção. E é para isso exatamente que eu estou aqui presente. Para contribuir nesse sentido, ajudar que a sociedade compreenda que não adianta se vingar do delinquente encarcerando-o pura e simplesmente. Ele precisa cumprir a sua pena? Precisa. Mas é preciso recuperá-lo, porque senão nós vamos cair no círculo vicioso do delinquente que fica preso, cumpre a pena, volta para a prisão, não se recupera, não se reeduca, não se reinsere. E é preciso romper os preconceitos, fundamentalmente. Acolhendo aquele que saiu. Pode parecer figura de retórica, mas não é, não. Eu participei de uma entrevista ao vivo, alguns anos atrás, numa emissora de televisão, que entrevistou pessoas nas ruas, enquanto nós estávamos aqui num estúdio debatendo exatamente essa questão da reinserção, e muitas pessoas foram indagadas sobre o seguinte: o senhor ou a senhora dariam um emprego para um egresso do sistema prisional? E a expectativa de todos no estúdio era absolutamente negativa. Todo mundo falava, não, a sociedade não vai dar. E para nossa surpresa, para mim não, porque eu tenho conversado com muitas pessoas que acham que é a única solução. Para surpresa de alguns que estavam lá, a grande maioria disse, eu daria. Para ele não voltar a cometer novos crimes, eu daria e eu trabalharia nesse sentido. Então, eu acho que, resumindo, é preciso que se faça uma opção muito clara sobre que tipo de modelo queremos para realmente reduzir a violência, reduzir esses números que, de resto, não envaidecem o país, nem nacional, nem internacionalmente. Obrigado. Obrigada, doutor Ulisses. Acho que o início do seu diálogo, quando você fala de transparência e diálogo, são palavras bem fortes, é bem por aí. Eu acho que chamar a sociedade para discutir sobre o direito penal e a aplicação do direito penal é uma coisa muito importante, né? Deve ultrapassar os muros, entrar no cárcere, entrar na periferia e ir para bem além das academias também. Queria passar a palavra agora para Michael, que é presidente do Instituto Terra, Trabalho e Cidadania, é advogada e é integrante do Grupo de Estudos e Trabalhos Mulheres Encarceradas. Boa noite a todos, especialmente a doutora Eleonora, que tem trabalhado muitas coisas juntos, e as nossas pessoas que estão assistindo de longe. Eu sou o presidente do MER, ONG, entidade sem fins lucrativos, que faz 20 anos trabalho com o sistema prisional, em especial a questão da mulher encarcerada. E eu queria olhar uma maneira diferente de qual seria
o trabalho de uma entidade que quer fazer uma mudança no sistema prisional. Nós temos um convênio com o Estado de São Paulo que permite, sem ônus para o Estado, mas que permite que a gente entre em qualquer presídio que tem mulheres estrangeiras presas. Quando nós começamos este trabalho, 15 anos atrás, tinha 40 mulheres estrangeiras. Atualmente, tem por volta de 400, de mais de 50 países. Então, e nós estamos presentes na cadeia toda semana. Neste projeto e em outros projetos que nós temos também com as mães que têm filhos na cárcere, os nenéns na cárcere, e outros projetos. Eu acho que tem um trabalho da sociedade civil, de um outro tipo de controle social, que eu vou começar com uma questão bem simples. Uma vez uma presa chegou para mim e disse que ela queria saber que ela não tinha informação sobre a situação dos seus filhos. Se eu podia ver em que pé que estavam os filhos, que ela tinha deixado com uma vizinha que ela tinha confiança que estava cuidando dos filhos. Eu fui para o Fórum do Pinheiros procurar o processo. O processo estava em segredo de justiça, eu consegui a procuração dela. E para a minha surpresa, quando eu olho o processo, os filhos dela já tinham sido retirados da casa onde ela tinha deixado, porque o assistente social disse que estava tudo limpo, as crianças estavam bem cuidadas, mas era muito pobre. E as crianças já tinham sido adotadas por uma família na Europa e a adoção já tinha trânsito em julgado. E eu tinha que voltar e falar para a mulher que isso era a situação dos filhos dela. Por causa desta experiência, o grupo de trabalho de mulheres, estudo de mulheres encarceradas começou um trabalho com o Ministério Público. E o Ministério Público acabou fazendo uma resolução dizendo que antes de destituir o poder familiar de qualquer um, o Ministério Público, o promotor, deve pedir que tanto para a mãe como para o pai deve ser questionado se ela estava no sistema prisional ou não. Porque o que acontecia? Fazia um edital, chamando, e ninguém olhava se estavam presos ou não. Levou 15 anos para este virar lei. Agora não, agora você não, com a legislação atual, a nova lei da adoção, você não desfaz a pátria poder, ou poder familiar, como é chamado agora, sem ter consultado se os pais estão presos e garantidos que eles têm direito a falar. Isso foi feito, isso, mudança da lei de 15 anos, foi um resultado do trabalho da sociedade civil. É um exemplo bem concreto que a gente pode dar outros, a questão de parto sem algemas. É uma outra questão. A questão do... nós estamos numa luta agora porque a maior parte das mulheres presas são presas por drogas. E a legislação brasileira não veja o tráfico internacional de drogas, a participação da mulher como vítima de tráfico. Quem é vítima de tráfico é para trabalho sexual ou trabalho escravo ou tráfico sexual. Então, nós estamos fazendo um trabalho com os juízes para que eles entendam que o tráfico internacional para drogas, que muitas vezes a mulher não faz parte do crime organizado, ela é a vítima de tráfico. Agora, nós estamos conseguindo, por isso, alguns juízes já estão dando sentenças nesta maneira. Nós tínhamos uma lei de tráfico nova que foi o ano passado, nós não conseguimos incluir isso na lei. Mas é uma maneira da sociedade civil exercer
tentar melhorar essa situação. É uma participação. E nós somente conhecemos estes problemas porque nós estamos no cárcere toda semana. Se nós não estivermos presentes, conversando com as mulheres toda semana, conversando com os funcionários do presídio que nos dizem quais são os seus problemas, a gente não teria conhecimento destes problemas. E são problemas que podem parecer pequenos, mas no fim, em termos de melhorar a situação para a pessoa encarcerada, melhora. E aí é um papel da sociedade civil também. De participar nesta mudança. Nós estamos numa situação no Congresso Nacional que todo mundo sabe que há um lastimo. E sabemos que o presidente está negociando artigos do Código do Processo Penal para as votações que ele precisa de apoio. Então, não dá para a gente esperar para que a legislação que ele vai mudar para nos facilitar. A gente tem que começar trabalhando com o Ministério Público, com a Defensoria Pública, que tem obrigação de fiscalizar. Elas que têm obrigação de fazer isso, mas muitas vezes é a sociedade civil que tem que pôr pressão na sociedade, no Ministério Público, na Defensoria Pública, para que eles façam o que é o papel deles. Nós tivemos uma outra situação interessante, porque, não sei se vocês conhecem, mas no fim do ano, faz 2 anos, teve a lei da primeira infância, que dá direito à mulher que está grávida ou à mulher com filhos menores ter prisão domiciliar. Se tem prisão domiciliar, muitas mulheres não têm domicílio, especialmente os estrangeiros. Então, precisam ir para um abrigo ou algum lugar. Os SMADs da Prefeitura de São Paulo diziam que não encaminhava estas mulheres para um abrigo, nem para a casa da acolhida, que é a casa que recebe as estrangeiras, porque ela dizia que isso era problema do Estado. E que o problema de justiça criminal não era problema do município. Agora, o Estado não tem lugar para estas mulheres. Então, o que você faz? Como resultado disso, nós, e em algumas outras questões, nós fizemos para a eleição deste ano uma agenda municipal para a justiça criminal, com algumas sugestões de que a prefeitura, qual é a responsabilidade da prefeitura na questão de justiça criminal, na questão carcerária. Sabe? Porque a vigilância sanitária é da prefeitura. O SUS, a saúde, elas são, as presas são cobertas pelo SUS. Tem um problema da prefeitura. E a prefeitura de São Paulo, até agora, não aderiu ao Plano Nacional de Saúde para pessoas encarceradas. Com isso, com este trabalho que a gente está fazendo agora, neste momento, o Suplicy está preparando um projeto de lei para o município de São Paulo para assumir algumas destas questões, para obrigar por lei algumas destas questões que nós levantamos nesta agenda torna-se lei municipal. Porque que adianta que o juiz dá prisão domiciliar e você não tem para onde que a mulher pode ir? E esta chance, por exemplo, das estrangeiras ter a progressão de pena foi uma outra, porque antigamente todo mundo falava, o estrangeiro que vem aqui, a presa, ou preso, ou também os homens, eles não têm domicílio fixo e não têm trabalho. Então, não podem ser só ter progressão da pena. E as presas e presos, eles cumpriram a pena de ponto a ponto. Levou todo um trabalho nos tribunais para
chegar ao ponto que o Supremo disse que não, tem direito à progressão de pena. Mas se tem direito à progressão de pena, se fica na rua, precisa se manter. Não tinha documento. Então, como é que a pessoa que está na rua vai se manter? Aí teve todo um trabalho da sociedade civil com o Conselho Nacional de Migração, que conseguiram que agora estas presas que saem com progressão de pena tenham um documento de permanência para o tempo que elas estão respondendo a pena e que podem trabalhar. Então, eu acho que quando a gente fala de controle social, e também o título era de participação e fiscalização, tem maneiras de participação importante que a sociedade civil pode fazer, e tem uma fiscalização dos órgãos executivos e do próprio judiciário para que eles façam o que é necessário ser feito. Não é só dentro do próprio estabelecimento penitenciário, prisional. Mas também nós temos um trabalho de controle social para ver por que, que os SMADs, ou a SMAD que é o Secretaria Municipal da Assistência Social, como que eles podem recusar, com todas as leis que existem, eles recusam o direito à moradia para alguém. Então, nós temos que olhar, para mim, essa questão de uma maneira mais ampla. Não só o que o Paulo falou é muito importante, mas a gente precisa olhar também os outros atores neste sistema e o que a sociedade civil pode fazer para exigir a mudança. Tem várias áreas onde a sociedade civil tem trabalhado. Uma outra questão que vai começar de novo o ano que vem é a questão do voto por preso. A lei diz que o preso provisório pode voltar. Mas tem um problema de documentação do preso. E ninguém acha que eles estão responsáveis para a documentação do preso. E sem pressão da sociedade civil, eles não vão ter direito a exercer. Eles não vão ter possibilidade de exercer este direito. Então, eu acho que dá para cada um perguntar o que eu estou fazendo para melhorar, para controle social. Estou ciente disso, porque se você escuta os detentos da vida, é só mais pena, mais isso, mais aquilo, e ninguém pergunta, mas o que está sendo feito, o que pode ser feito para que melhore esta situação. Eu acho que isso é uma das maneiras do controle social da sociedade civil. Eu só queria dizer uma coisa sobre o Conselho de Comunidade. Se você olha o artigo do LEP, que fala do Conselho da Comunidade, não tem a participação da comunidade no artigo. Você tem uma representação do OAB, você tem uma representação de comércio, mas você não tem especificado representação de entidades da sociedade civil que trabalham no sistema prisional por lei. E isso é uma mudança que tem que ser feita na lei, para exigir a participação da sociedade civil nos conselhos da comunidade. No Conselho Penitenciário do Estado de São Paulo, eu nem sei como é que ele. Eu sei que ele existe, eu sei que o OAB indica pessoas, mas não sei como que ele funciona. Porque tem dois conselhos. Tem o Conselho da Comunidade pela LEP e tem o Conselho Penitenciário que acompanha a execução das penas dos presos, a possibilidade de progressão, de uma série de outros direitos. Este conselho é um caixa fechada, ninguém sabe, ninguém,
ninguém fala sobre ele, ninguém sabe como é que ele funciona. Ele funciona na Avenida Brigadeiro Luiz Antônio, eu sei que onde que é, as pessoas vão lá todo mês para assinar carteira, quem está com liberdade provisória. Mas como é que ele funciona? Não sei. E eu acho que é um lugar onde o controle social está ausente. De nem perguntar como é que ele funciona. No Conselho da Comunidade, que está funcionando agora, se a gente levou 20 anos, acho que foi quase 20 anos, para o Estado de São Paulo para implantar o Conselho da Comunidade. Ele não foi desde que ele é permitido por lei que funciona. Ele demorou para funcionar. E tem muitas comunidades, muitos lugares que ainda não têm o Conselho da Comunidade, mesmo da maneira que ele está colocado no CEP. Eu acho que um pouco, estou olhando o horário, eu sei que era marcado até as 8 horas, e a gente quer dar tempo para as pessoas falarem, então, não, eu vou parar por aqui, então. Obrigada, Michael. De fato, ainda tem muitas comarcas, em São Paulo mesmo e no Brasil, que não tem conselho da comunidade. Né? E patronatos nunca foram instalados. Antigamente, outro patronato... patronato é uma coisa que eu sempre briguei. O patronato, pela lei de execução penal, é qualquer preso que é solto, teria direito para ficar 6 meses num patronato que teria assistência social e psicólogas e acompanhamento do egresso para que ele encontre trabalho e se repõe na coisa. Antigamente, a cidade de Santo André tinha um patronato que funcionava. Era o único que eu conhecia, mas ele fechou. Uhum. E isso é importante porque, gente, nós fizemos um estudo em Santo André, anos atrás, e que nós vimos que demora, naquela época, que não era uma época de desemprego que tem agora, que demora mais ou menos 6 meses para um egresso encontrar emprego, se ele encontra emprego. E aí você tem que pensar que o egresso que vai para casa... Se ele estava trabalhando no sistema, ele estava mandando dinheiro para casa. Ele não está mais mandando dinheiro para casa e há mais uma pessoa na casa para comer. E aí você tira todas as possibilidades que a legislação te dá para dar apoio para essas pessoas, para encontrar emprego. É como o Paulo falou, nós temos a legislação. É que ele não é posto, ele não é posto em prática. Então, nós não temos o patronato, nós não temos este apoio, e ainda a gente espera que a pessoa não vai voltar a praticar algum delito quando ele está vendo que a família está com mais dificuldade porque ele está na rua do que quando ele estava preso. Está complicado isso. Pois é, acho que esses espaços, né, que foram criados pela lei, e tanto o Conselho da Comunidade, mecanismo e tal, como é que a gente instala e dá efetividade, né? Porque também não adianta, os Conselhos da Comunidade, por exemplo, em São Paulo e em todos os lugares, não tem estrutura nenhuma. O mecanismo, em muitos estados do país que foi instalado também, não tem estrutura nenhuma. Esse convênio da Secretaria de Direitos Humanos... pode ser uma coisa interessante, mas é isso. Se nem o Plano Nacional de Saúde no Sistema Prisional os estados aderiram, quem dirá um convênio que não traz obrigação, de fato, e nenhum benefício direto, né, de repasse de recursos para fomento da criação desses mecanismos. Então, o que falta, muitas vezes, é da efetividade para que esses sistemas funcionem. A minuta que eu li na reunião não tinha essa vinculação. Bom, gente, a gente...
A gente recebeu 3 perguntas pela internet. Eu acho que a gente podia, de repente, fazer uma 3 perguntas na plateia e depois repassar junto com essas aqui. Pode ser? Tem uma pergunta ali, tem uma pergunta aqui. Bom, boa noite. Meu nome é Fernando, sou médico legista, sou diretor do Instituto Médico Legal de Taubaté, uma região com uma alta concentração de unidades prisionais aqui no estado de São Paulo, inclusive uma região que tem as piores estatísticas de violência per capita do estado de São Paulo. Bom, a minha pergunta, eu gostaria de ouvir a opinião da mesa, de como que a perícia criminal, principalmente a perícia médica criminal, pode contribuir nesse controle social, considerando que nós somos um órgão vinculado ao governo do estado e muitas vezes somos subordinados, apesar de que no estado de São Paulo nós temos a superintendência de polícia técnica científica, que é uma administração separada da polícia civil e da polícia militar, mas muitas vezes nós sofremos sim pressão das instituições policiais. Então eu queria deixar essa pergunta para a mesa e ouvir as considerações da mesa. Boa noite. Meu nome é Constantin. Eu vou fazer umas perguntas aqui para o Dr. Paulo, se essas propostas da pastoral carcerária, se elas estão consolidadas em algum documento, se isso faz parte da Agenda Nacional de Desencarceramento ou não, e em que medida essas propostas elas dialogam ou não com o projeto de lei que está no Senado, nas mãos do senador Jader Barbalho. Então eu pergunto se a pastoral carcerária tem alguma iniciativa no sentido de solicitar uma audiência pública ou uma audiência privada com indigitado senador, ou mesmo propor audiências públicas na esfera estadual, na LESP, sobre o Código Penitenciário Estadual, sobre as discussões sobre um Código Penitenciário Estadual. Então, tudo isso que foi falado, a minha pergunta é se por exemplo, o Dr. Paulo também acompanha o que está lá no projeto de lei sobre o Conselho de Comunidade, e, enfim, que medidas propostas elas podem chegar aos ouvidos ou mesmo gerar uma audiência pública no Congresso Nacional. Para o doutor Ulisses, eu pergunto também, já que foi mencionado a respeito da arquitetura, né, uma curiosidade é se, né, nesses projetos arquitetônicos, se está prevista a possibilidade de haver uma horta, né, nos presídios. E também, pegando o gancho da necessidade de audiências públicas, eu também pergunto ao ITCC se, ou mesmo o IBCCrim, que tem propostas para medida de segurança na execução penal, fez um documento com 16 propostas, e essas 16 propostas não necessariamente constam do projeto de lei de execução penal. Então, eu renovo a pergunta se existe a possibilidade de uma coalizão das entidades aqui presentes para que se exija audiências públicas não só na LESP, no Congresso Nacional, mas também no Ministério Público, porque também o Ministério Público Estadual promove audiências públicas. Promove para discutir saúde, mas enfim, para discutir urbanismo, mas por que não para discutir execução penal? Né? É preciso um raciocínio de legística, é preciso levar isso para os servidores que auxiliam, que trabalham no Congresso Nacional, para que haja um raciocínio de legística de execução penal. Avaliação de políticas públicas nessa área. Eu passo para as perguntas também da internet aqui e a gente faz um rol de respostas. Tem uma pergunta da Tatiane Ribeiro, pergunta sobre o que a mesa acha, acho que essa vai muito para você, PC. No Rio de Janeiro, a Igreja Universal tem um templo em todos os presídios. E aí ela segue perguntando se a pastoral carcerária faz algum trabalho sobre reincidência e acompanhamento de egressos. Aí o Joerlan diz que é muito grave barrar
Defensoria Pública e outros órgãos, quando tem algum tipo de rebelião, motim, ou algum evento dentro da unidade prisional, pede um pouco para a mesa comentar. E pergunta também a opinião sobre reformar os presídios versus aplicar mais penas alternativas. Qual opção seria mais adequada para o momento atual? Quer começar a responder? Eu gostei muito dessa última pergunta. Se é melhor reformar presídio ou criar, né, vagas em sistemas penais, em penas alternativas. É isso, doutor? É preciso fazer um pouco de tudo. Primeiro, é preciso criar vagas. Nós temos um déficit de 220 mil vagas no país hoje. Nós temos, aliás, 250 mil vagas dados do DEPEN. Nós temos hoje 622 mil pessoas presas no país. Se contarmos com os que estão em regime aberto, que foi uma estatística que foi instituída pelo Conselho Nacional de Justiça, esse número passa da casa dos 800 mil pessoas. Né? E nós, então, excluindo essas pessoas que estão hoje em prisão, albergue domiciliar, nós chegamos a essa cifra, 622 mil pessoas. Nós temos 372 mil vagas no país e, portanto, um déficit de 250 mil vagas. Isso decorre de um crescimento exponencial da população prisional. Acho que todos aqui têm acompanhado isso. Em 10 anos, a população prisional cresceu 72% e a população brasileira, nesse mesmo período, cresceu só 10%. Então, na verdade, houve um crescimento exponencial. Agora nós vamos buscar as causas disso. Os números também revelam. Nós temos, primeiro, 40% de presos provisórios, e esse dado ele é muito discutível. Quando nós falamos em presos provisórios, existe uma certa discrepância na formulação de dados por entre os estados, que precisam também ser controlados. Existem estados do país que divulgam suas estatísticas falando o seguinte: olha, nós temos um número de presos provisórios muito pequenos. E, portanto, nós temos uma rapidez muito grande na prestação jurisdicional. Só que consideram já aquele que tem uma condenação como preso condenado e não provisório, a despeito dele estar respondendo outros processos e estar preso por esse processo também. Ao inverso, existem outros estados em que se diz tem muito preso provisório, mas na verdade não existe isso porque são presos, são provisórios que já estão condenados em vários processos com condenação penal definitiva. Tanto que foi muito bom o censo que a ministra Carmen Lúcia determinou fosse feito no início desse ano, que apurou, por exemplo, que o Estado de São Paulo tem um índice abaixo de 15% de presos provisórios. Agora, a questão não é problema de estar ser provisório ou definitivo. A questão é preciso construir vagas? É. Mas não basta só construir vagas, porque quanto mais vaga construir, maior o índice de encarceramento. Então, é preciso que sejam construídas vagas, mas é preciso também que se estabeleça um critério seletivo para definir quem efetivamente precisa estar recluso. Nós temos, a meu modesto entendimento, uma grande distorção que justifica esse crescimento vertiginoso da população prisional instalado na lei antidrogas. Por quê? Porque, a despeito de não se estabelecer pena privativa de liberdade para aquele que é
surpreendido. Na posse de entorpecente para uso próprio, não há uma definição muito clara entre o que é isso e o que é essa conduta e a conduta do pequeno traficante, do traficante sem significância. E que, portanto, presumidamente seria para uso próprio e a pessoa é processada e muitas vezes condenada como traficante, quando na verdade é um usuário, é um viciado ou às vezes um dependente químico e é pego com quantidade de droga que poderia facilmente presumir-se que fosse para uso próprio dela. E nesse ponto, a despeito de várias críticas que foram formuladas ao decreto de indulto que foi editado no início desse ano, esse decreto teve por objetivo justamente buscar retirar de dentro das prisões aqueles que cometeram crimes sem violência e grave ameaça. Onde aqueles condenados por tráfico, chamado tráfico privilegiado, seriam alcançados porque não são crimes hediondos. Não é crime considerado como hediondo pelo Supremo Tribunal Federal. Por outro lado, há uma grande quantidade de pessoas presas por crimes correlatos a esse problema das drogas, como o furto. No caso das mulheres, por associação ao tráfico. Grande quantidade de mulheres estão recolhidas no país hoje, calcula-se que em torno de 75% por crimes de tráfico privilegiado, associação ao tráfico e crimes patrimoniais de pequena expressão, cometidos sem violência ou grave ameaça, e que obviamente devem estar fora do sistema, porque não representam um perigo real para a sociedade, em termos de violência, em termos de alimentação da violência. Eu sei que eu vou ser muito criticado por essa posição, porque existe toda uma discussão aí sobre o problema do que fazer com aqueles que se envolveram com a drogadição. Mas os números são superlativos, porque há uma grande quantidade de pessoas condenadas. Eu trouxe um dado aqui que eu julguei interessante, que é o seguinte: nós temos uma população jovem, 55% são presos que estão em idade abaixo de 29 anos, 45% dessas pessoas foram condenadas por crime sem violência, 28% por tráfico e 13% por furto. Então, nós temos só aí uma grande possibilidade já de equacionar esse problema da superlotação. Por outro lado, nós temos um outro dado interessante, que quase 70% das prisões em flagrante no estado, no país, retratam o crime em flagrante praticado por uma só pessoa. E 76% desses flagrantes são por tráfico. Então, na verdade, nós temos uma grande discussão para travar no país, que é o que fazer com o problema da drogadição, que é o maior responsável pela alta taxa de encarceramento, principalmente feminino e principalmente estrangeiras. Então, é preciso reformar presídios? Sem dúvida. É preciso construir novas vagas? Sem dúvida, porque não podemos trabalhar com a superlotação e criar soluções que são pontuais. Por exemplo, no decreto, no PLS 513, no artigo 41, inciso 22, está dito o seguinte: a progressão antecipada de regime para presos em regime semiaberto que estão em presídios superlotados. Ora, isso significa uma medida interessante, mas do ponto de vista paliativo, ela não resolve o problema. Talvez fosse melhor nós tivéssemos a coragem no país de dizer o seguinte: vamos resolver o que fazer com o regime semiaberto. E, a rigor, o regime semiaberto não tem cumprido a sua função.
Então, eu acho que não é nada desarrazoado dizer que o regime semiaberto poderia muito bem ter saído do sistema de regimes previsto no Código Penal atualmente e na própria Lei das Execuções Penais. Ele não tem cumprido a sua função. E penas alternativas, obviamente, como justamente como medidas para solucionar esse problema dos crimes sem violência ou grave ameaça. Mas, ao mesmo tempo, nós já temos já as medidas cautelares prévias ao encarceramento, onde, se fazendo uma estatística, um levantamento nacional, o Conselho Nacional de Justiça identificou, por exemplo, que as audiências de custódia têm cumprido o seu papel só em alguns estados. No estado aqui de São Paulo, 47% em regra das pessoas que são levadas à audiência de custódia são postas em liberdade. Já no Rio Grande do Sul, só 15%. É um valor bem baixo. Na Bahia, mais de 60%. Então, quer dizer, há ainda um universo aí a ser trabalhado. Agora, é uma questão controvertida? É. A adoção de medidas alternativas à prisão provisória e essas audiências de custódia têm por finalidade essa proteção. Se ela é cabível ou não, se ela contribui ou não, isso é motivo para um outro debate. Mas eu sempre tenho defendido o seguinte, que a audiência de custódia ela tem uma importância fundamental na medida em que ela permite que a pessoa presa tenha rapidamente contato com aquilo que lhe é mais importante naquele momento, que é a defesa por advogado, a defesa técnica. Porque em muitos lugares do país, nós nos deparamos com pessoas que veem o advogado público por deficiência estrutural, por uma série de conjunturas que são muito, muito relevantes, não vamos desprezar isso, mas tem contato com a sua primeira defesa na audiência. E essa audiência, às vezes, demora meses e meses. Então, a audiência de custódia tem essa vantagem. Em 48 horas, em 24 horas, há um advogado para se encontrar com a pessoa detida. Eu só queria responder a sua pergunta. Eu acho que foi na década de 80 que eu assinei a primeira, ou participei do primeiro movimento de ter uma Instituto Médico Legal Independente neste estado. Eu acho que é algo que tem sido trabalhado, vai e volta, mas que é absolutamente necessário, eu não tenho dúvida. Então, eu vou tentar meter as perguntas também. Sobre a questão do IML, concordo com a Michael aqui, eu só queria levantar uma reflexão e a Luciana Zafalon, que está aqui do lado, ela acabou de defender a tese dela de doutorado, onde ela coloca a construção de relações bastante promíscuas entre instituições que, em tese, têm sua autonomia e independência garantidas. Judiciário, Ministério Público, o Executivo. Mesmo os acompanhamentos de denúncias de tortura que a gente fez e a gente endereçou ao Ministério Público, são casos de atuações absolutamente absurdas, de acobertamento. O relatório da Pastoral dá conta disso, o relatório que a Conecta soltou, que chama Tortura Blindada, dá conta disso. Então, é interessante que instituições, mesmo autônomas ou independentes, elas podem servir a interesses bastante escusos. E isso se dá, às vezes, por troca de favores remuneratórios, gratificações. E talvez a conclusão que a gente precisa chegar é, sim, defender a autonomia e a independência dos IMLs, mas compreender que a autonomia sem controle social, ela tende a virar corporativismo e privilégio. Né? Então, não dá mais para defender a pauta de defesa da autonomia do IML descolado também de uma pauta de controle social. Foi a lição que a gente aprendeu com o Ministério Público, com o Judiciário, com a Defensoria Pública, agora a gente está também amargando uma lição de que o controle que a gente pensou não é suficiente. Né? Então, fica só essa reflexão. Sobre a questão das propostas que eu li, elas estão na Agenda Nacional pelo Desencarceramento. É um documento que ele data de 2013, de uma reunião que a presidenta teve com vários movimentos sociais, e ele está acessível no nosso site. Já passou por algumas revisões, Amparar assina, várias organizações, o ITTC assina, e várias outras organizações. Mas
Só uma questão específica. Ele já foi apresentado para vários parlamentares, esse documento, só que a real aposta que a gente faz de trabalho com esse documento não é tanto mais com os parlamentares, né? A gente já fez esse trabalho, a gente já fez audiências públicas. Ano passado, a gente fez uma audiência pública na Câmara dos Deputados, mas a gente, o que de fato a gente tem achado essencial é utilizar esse documento para construir força social, para convencer as pessoas que estão aqui fora, não as que estão lá dentro participando ou transitando nos espaços do legislativo. Né? A gente fez essa experiência de defender vários projetos de lei. Tem parceiros como o IBCCrim, que, por exemplo, fizeram as 16 medidas, que são projetos essenciais para fazer um debate no âmbito legislativo, mas a gente entende que o nosso papel também é trabalhar na construção de força social aqui fora. Convencer junto e trabalhar essas discussões de desencarceramento com a comunidade, junto com os familiares de pessoas presas, junto com os próprios presos, porque, de fato, a gente tem entendido que sem esse tipo de força social, a gente não consegue vitórias, ou pelo menos vitórias que sejam sustentáveis, né? Então, esse é um pouco da nossa visão. Sobre a Igreja Universal, não é só um problema do Rio de Janeiro. Vários estados a gente tem recebido esse tipo de relato, inclusive esse é um problema aqui em São Paulo. Não há impedimento que uma igreja auxilie na construção de um espaço interreligioso dentro do presídio, ou que reforme um espaço interreligioso, mas que seja de uso de todas as religiões. A própria resolução do CNPCP que regulamenta a atividade da assistência religiosa, ela diz que deveria ter um espaço próprio para o exercício da atividade religiosa. Não há problema nisso. O problema é que, de fato, a gente está assistindo o surgimento de espaços de uso privativo de determinadas religiões. Ou mesmo espaços dentro da unidade, pagos por igrejas, que em tese são de uso de todos, só que são mais de uso de algumas do que de outras. Então, o questionamento que a gente faz, tudo bem, você deixa outras igrejas usar? Deixa. Mas geralmente, inclusive dentro de uma perspectiva ecumênica, né? Só igrejas cristãs. Mas e aí, eles estão ok também com uso pela galera da Umbanda, religiões de matriz afro, espíritas? Em alguns casos a gente tem ouvido que não, né? A seleção sobre quem pode usar esse espaço. Então é uma questão muito complexa e cai no que eu estava comentando com vocês aqui no começo. É também como o Estado tem se avocado na posição de selecionar quem são os atores que eles vão dialogar, quem são as igrejas que eles vão fortalecer lá dentro, quem são as organizações da sociedade civil que eles vão permitir que façam algum tipo de trabalho dentro do cárcere. E essa decisão não pode ser construída de forma arbitrária. Então isso vale tanto para o ITTC, que faz um trabalho incrível, mas também vale, por exemplo, para as igrejas que não querem simplesmente só entrar e rezar, não que seja ruim isso, mas que entendam que parte da sua missão é não só prestar assistência religiosa, mas também auxiliar na defesa da dignidade de quem está lá dentro. Então, a partir do momento que o Estado tem essa liberdade de escolher quem vai prestar assistência religiosa, de que forma vai se prestar assistência religiosa, eu acho que é muito espaço que se dá para o arbítrio. Sobre a construção de vagas, eu concordo totalmente com o Dr. Ulisses. Eu acho que não é uma questão mais de construção de vagas, né? Isso tem... Tudo que a história tem ensinado para a gente, quanto mais presídios a gente construiu, mais vagas a gente construiu, mais presos a gente teve. E que presídios novos eles estão superlotados no dia seguinte da inauguração deles. E pior que isso, geralmente as pessoas parecem que o gasto com construção de vagas ele se encerra nele mesmo, né? Então você levanta um prédio e pronto. Não, essa vaga ela custa um valor absurdo de manutenção. Um presídio precisa ser preenchido com um corpo funcional. Um presídio precisa ser preenchido com uma série de serviços. Quanto mais você expande a sua malha penitenciária, mais orçamento você precisa desviar para esse tipo de atividade. E é isso, o bolo é um só. E menos dinheiro você tem para investir em outras políticas. E entra também um pouco no que foi questionado sobre se a gente trabalha com egresso. Em vários estados tem um apoio muito, às vezes não muito saudável, porque substitui um pouco também uma função que deveria ser estatal, né? De prestar um suporte para os presos. E muitos deles saem simplesmente, e eu presenciei isso numa unidade de Minas Gerais, que o preso saía num local absolutamente ermo, isolado, só chegava com estrada de terra, e eles ligavam para a pastoral para buscar o preso, porque eles não tinham nenhum tipo de política. A pessoa não tinha nem o transporte para voltar para a cidade. Simplesmente abria a porta e soltava a pessoa. E aqui em São Paulo, às vezes, acontece muito. E a gente teve um projeto da pastoral específico de atendimento aos egressos, que produziu um relatório que está à disposição no nosso site, mas também a gente entende que, né, o nosso papel fica substituindo a atividade do Estado, né, cumprindo uma obrigação que é do Estado. Acho que era isso. Sobre política de drogas, isso também tem na nossa agenda. De fato, a gente não defende mais qualquer tipo de reparo, ainda que alguns reparos possam ser saudáveis, inclusive para o debate. Mas, de fato, para a gente acabar
com a política de drogas, tal qual ela é, com os efeitos perversos que ela tem em termos de encarceramento, demarcação de territórios como inimigos, violação de direitos, é só se a gente discutir de forma séria mesmo a descriminalização do uso e do comércio de todas as drogas. É, mesmo sendo uma organização da Igreja Católica, a gente tem defendido isso com todas as letras. Isso. Obrigada, Paulo. É, sobre esse questionamento das audiências, já vou passá-lo, só para falar das audiências públicas, o Secrim tem participado de uma série de audiências públicas na comissão prisional da Câmara, do Senado. O Cristiano tem ido, acho que foi umas 4, né, Cris, só esse semestre. Na Lespa eu acho que já teve uma também, mas nada impede que passamos aí uma força para pedir mais uma audiência pública para discutir isso. Mas acho que a gente precisa também sair desses espaços. E aí esse também vem sendo um esforço do IBCCrim. Quando a gente lançou as 16 medidas, a gente também lançou aí um esforço de tentar descentralizar o debate, sair um pouco de São Paulo. Então a gente tem feito debates e atos públicos em diversos estados do país. Os próximos serão no Acre e em Rondônia, né, no final do mês de agosto. E a ideia, como você falou, assim, é levar essas discussões para o Congresso, sim. Então são 16 propostas em formato de projeto de lei. Mas é usar isso para discutir e fomentar o debate de encarceramento na sociedade. Assim, tentar discutir e ampliar o debate para além da academia, do Congresso e tudo. Eu concordo que a perícia é extremamente importante, assim, não pude deixar de falar. Mas, como o Paulo falou, não dá para deslocar esse debate dos espaços de controle e participação também social. E também não dá para fazer uma crítica do trabalho do IML, até que tanto no relatório da Conectas quanto da Pastoral apontam que o protocolo de Istambul, por exemplo, que seria super usado nesse combate e prevenção à tortura da própria violência do Estado, é completamente ignorado ainda, né? Então acho que talvez possa caminhar em paralelo. É, eu vou passar a palavra agora para as mães, tem gente querendo fazer pergunta aqui. Está funcionando? Oi, boa noite a todos. Meu nome é Leonor. Eu sou mãe do Eduardo. Ele está preso há 11 meses no CDP de Pinheiros. E eu estou aqui, em nome de mim mesmo, pedindo socorro. Eu estou sofrendo muito, né, porque eu não tenho nenhuma notícia dele, não tenho nada. O diretor não atende ninguém. Todas as pessoas que a gente recorre, o diretor barra, ele manda, eu que mando. E, sabe, coisas, né, desses decorrer de 11 meses que eu tenho visto lá, eu saio de lá chorando, eu saio da minha casa 20 para 5, 4 e meia, 20 para 5, para entrar às 4 horas da tarde. Quando eu chego lá, comida toda azeda, sem contar que ele fala, mãe, que adianta trazer? Nem adianta, não traz mais, mas eu como, filho. A maioria das vezes a comida que vem para vocês é tudo podre, azeda. Ele fala, mãe, a linguiça quando vem só falta olhar para a gente. O hambúrguer, tudo verde, de tão podre. Sem contar os ratos. Na visita mesmo, eles põem o colchão para a gente sentar. A gente tem que ficar pulando, porque os ratos ficam entre a gente. Os agentes, então, maltrata a gente, qualquer coisa, eles, ai, vou dar castigo, eu vou dar gancho, né, a palavra como eles usam. Eles chegam, quando eles cismam com a cara da gente, ah, deixa eu ver a peça íntima, porque o Alckmin já colocou a máquina de registro para ver a gente. Ah, deixa eu ver a peça íntima. Sabe, eles humilham a gente leva, faz a comida, gasta um dinheirão, eles vão lá na hora deles revistar a comida, eles pega, o que eles fazem? Eles retalham, a gente sempre chega com a comida lá tudo caindo, feijão caindo, sabe? Aquela humilhação. Meu filho mesmo, colocaram um rapaz tuberculoso. Coitado, ele não tem culpa, mas está lá dormindo de valete com meu filho. Eu peço socorro, porque eu não sei mais o que eu faço, gente. Não sei mesmo, socorro, eu quero saber do meu filho, como outros familiares também querem saber. Eu estou desesperada. Ele errou? Errou. Eu não estou tirando a culpa dele, ele tem que cumprir a pena dele. Ele tem, mas só que eu acho que ele tem dignidade. E uma outra coisa, eu peço, eu imploro por caridade.
uma outra coisa grave que está acontecendo com meu filho. Meu filho tem 33 anos. Cada vez que eu chego lá, meu filho está sem dente. Eu, filho, mas... Ai, mãe, o que tem? Ah, mãe, eu falo que eu estou com dor, a dentista vai e arranca. Fui na VEC, fiz uma reclamação por escrito, pedindo socorro para o juiz corregedor, que eu falei, meu filho está, toda vez que eu chego lá, meu filho está sem dente, arrancaram os 4 dentes dele, agora só falta um. Eu falei, pelo amor de Deus, sei lá, não sei como é que faz, eu não entendo para arrumar uma obturação, eu não sei. Eu só sei que meu filho está sem dente, reclamei dos ratos. Meu filho fala, mãe, a gente está aqui, daqui a pouco aqueles ratos, uma ratazana violenta, sem contar a água, a falta d'água, é leite azedo, sei lá, eu não sei. Como é que eles querem depois ressocializar eles? Não tem como. Tem amigos do meu filho lá que estão pensando até em suicídio. Sabe? Está uma tristeza, sem contar as alergias. Eles estão tudo cheio de ferida. Vocês desculpem de falar, mas é pus vazando. Olha, tá um horror o CDP de Pinheiros 1. Meu filho está no raio 3, quer dizer, estava, porque agora eu nem sei onde ele está. Eu peço desculpa e nem sei mais o que falar. Eu só estou pedindo socorro, por caridade. Se você, juiz, eu até ajoelho, me ajuda. Pelo amor de Deus, me ajuda. Eu só quero saber como ele está, é só isso. E sem contar que os presos que estão tendo alvará, felicidade de, né, de estar tendo alvará, estão mandando, porque a gente tem um grupo no qual a gente, na quinta-feira, pega a senha para poder estar aí visitando os nossos entes queridos. Aí os presos que estão saindo de alvará, no sábado mesmo, ele mandou um áudio para nós, está no meu celular, a situação que está, sem visita, sem jumbo, sem água, sem escovar os dentes, sem tomar banho, sem nada. E realmente, porque a semana passada eu estive lá na quinta-feira, dormindo na pedra, obrigada de ter lembrado. Quinta-feira eu estive lá e acabou de sair um preso fedendo, desculpa, mas com um odor muito forte de urina. Peço socorro, gente. Socorro, socorro. Muito obrigada. Boa noite a todos. Eu estou aqui com meu esposo, tem hérnio, tem varizo alto na perna, tem tudo. E está lá sofrendo. Ficou doente lá, levou ele para o socorro, não levou. Entendeu? Porque eu não estava lá para me ver, né? Então ele falou na casa que está sofrendo demais. Está sofrendo que ali, ele mesmo falou, que ali é lugar do inferno. Falou para mim, que está no inferno. Então, o que está falando, que ele está falando aqui na carta para mim. Então, eu não sei o que eu vou fazer mais, não. Mandou pegar um papel para a visita dele, para me ficar vendo ele. Quando fui em Minas buscar o papel, quando cheguei lá, não estava atendendo ninguém mais. Não pude pegar a carteirinha dele. Agora, eu vou saber quando eu vou ver. Eu não vou saber. E eu estou sem saber. Às vezes, eu não como, eu não durmo direito. Preocupado com ele. Entendeu? Ele teve um julgamento agora dia 31, no mês que vem. Eu não sei o que vai acontecer com ele. Eu não sei. Entendeu? Isso aí é. Eu não sei. O que eu tenho que fazer, ele tem que pagar o que ele fez, né? Mas ninguém. Só Deus que está pondo. Só Deus que está. Está pondo a mão, está me ajudando, que eu vou falar que o negócio está feio mesmo. O lado dele está feio. Entendeu? É só isso mesmo que eu vou falar. Obrigada. Boa noite, sou a Railda da Associação Ampará. Nós estamos acompanhando os familiares desde segunda-feira. A situação é muito precária no CDP de Pinheiros. A gente, conversando esses dias com os familiares, chegou muitas informações. Hoje nós fomos falar com o juiz corregedor, mas não tivemos acesso. Quem teve acesso foi duas advogadas, conversou com ele, nós ficamos com os familiares lá fora. Depois fomos ao UNESC também fazer a denúncia do que as famílias trouxeram. E assim, o que está acontecendo, assim, gente, é triste, lamentável, mas esse é o nosso governo do Estado.
A resposta que eles dão a esses familiares são descaso do Estado. Essas famílias estão, desde segunda-feira, mal comendo, mal dormindo, esperando por notícia. Onde parlamentar, padre é barrado, porque eles têm imunidade, eles podem entrar, são barrados dentro do sistema prisional. O Suplicy esteve lá de manhã, ele conversou com o Suplicy, com uma comissão de mães, ele maquiou tudo, tudo, esse diretor. Portanto, o próprio juiz corregedor hoje, quando as advogadas entraram lá dentro, falou que está tendo informação desencontrada. Porque diz que é um dos piores diretores que tem, porque são famílias humilhadas o tempo todo, famílias levando gancho, se bater de frente com a direção, porque o direito desses familiares é entrar calada e sair calada. Porque se preso denunciar e família denunciar, eles fazem turismo dentro do sistema prisional. Eles mandam para todos os lugares. Como nós temos vários presos que denunciou a revista fechatória, hoje está matando a sua pena total. Porque quando vai pegar benefício, tem gancho. E a coisa está muito séria. Esses familiares estão assim, eles não têm resposta, porque eles não sabem para onde eles estão, o que eles estão passando, porque o mínimo que poderia ter hoje dentro do sistema prisional, alguém entrar lá dentro, porque a SAP ela não é maior do que uma lei. Porque eles não executam a lei. Eles estão lá para cuidar dos presos, não para torturar. Porque a pior tortura que tem é a psicológica. O que eles estão fazendo com esses, sabe, não é perdoável. Hoje, nós estamos desde cedo lá na porta do CDP. Desde sábado também acompanhamos esses. Então, assim, alguém precisa fazer alguma coisa. Porque como que eles não respeitam, como esse próprio diretor falou, que em ordem do juiz dele, ele não respeita. Tá? Foi isso que os familiares passou para a gente e passou para o NESC lá, aqui da Defensoria. Muito obrigada. Bom, como eu falei no começo, diálogo e transparência é muito importante. Primeira coisa, quem recebeu o instituto que a senhora faz parte fui eu mesmo. Inclusive, foi uma advogada e uma representante do instituto da qual a senhora faz parte, lá no meu gabinete, e nós atendemos junto, não só eu atendi, mas as magistradas adjuntas do departamento que exercem atividade correcional também atenderam a advogada e a outra advogada, também membro do instituto que a senhora aqui hoje representa. E foi pedido que se formalizasse as reclamações, denúncias, etc., que entendessem por bem e responsavelmente fazer, para que, então, tudo isso fosse apurado conforme determina a lei e é o que se objetiva. Que a lei seja cumprida. Então, mas para que a gente fique no campo do pragmatismo, pode me dar o nome dos dois rapazes que estão lá, que nós vamos requisitar informações sobre a situação deles, e eu vou determinar que eles sejam ouvidos, para que então nós possamos começar a ver se tudo isso que a senhora está alegando, ela tem procedência, fazer uma verificação dos fatos que a senhora está trazendo aqui, inclusive, mas o Instituto seria muito interessante que também formalizasse as suas reclamações, porque é interesse de todo mundo ver que as coisas sejam esclarecidas. E se erros houverem, serão apurados. E quem os cometeu, se ilícitos ou não, serão ou orientados a não cometer, e se ilícitos serão processados na forma da lei. Tá bom? Então, a ideia é essa. E foi o que foi dito para as ilustres advogadas que lá estiveram hoje à tarde. Tá?
que elas efetivamente formulassem o que entendessem por bem para que se desse início a um procedimento de apuração de fatos que reputassem em desacordo e que precisasse efetivamente de uma investigação. Bom, então eu pessoalmente vou determinar a oitiva dos moços, dos senhores, para que eles possam também dizer se o que está se passando com eles. Pode me dar os nomes que eu já vou anotar aqui. Acho que depois, deixa depois. Acho que só, né, fica a reflexão também isso. A gente falou que pelo menos uns 9, 10 instrumentos de controle social, em tese de instrumentos que poderiam estar lá fiscalizando a situação desse presídio. E a gente fica na situação absurda de não ter informação mínima. Às vezes o familiar não tem nem informação se a pessoa está viva ou não. Do que está adiantando essa malha toda, né, que a gente faz? Ou a gente falar de novo, vamos criar um mecanismo estadual aqui. Tá, mas ninguém está entrando lá. Né? Quem já tem prerrogativa, quem já tem obrigação em tese de fiscalizar as condições ali, não está fazendo. E que tipo de provocação que a gente precisa? É formalizar? Quer dizer, precisa pedir para um familiar de preso escrever um ofício, endereçar para o Fórum Criminal da Barra Funda? Também, ou a gente... Com esse corpo de órgãos e instituições que a gente tem, a gente também não pode ter um mínimo de posição proativa dessas instituições agirem para evitar esse tipo de sofrimento psicológico, né? Esse tipo de tortura que se pratica. E pior, assim, esses presos talvez que vão ser ouvidos, e muitos dos que reclamaram, né, há consequências depois. A gente acompanha a casa e quando a gente faz a denúncia, a gente fala para o preso, olha, ninguém garante, a gente não está garantindo sua segurança. Mesmo depois de um processo de rebelião, o mais comum é mandar um bonde louco para o fundo do Estado. É. E quem vai ouvir os presos que foram transferidos? Né? Isso. Ou quando o Condep, quando o pastor consegue entrar, você vai falar já com uma situação de terra arrasada. Né? Ninguém, nem mais que estava no processo de rebelião, está lá. Está todo mundo transferido. E quem denuncia é isso, vai fazer turismo. Em Venceslau, vai fazer turismo em Tupi. Então, assim, é inacreditável. A rede que a gente constrói para fazer denúncia, o quanto que a gente se empenhou em construir uma rede de denúncia, de proteção de direitos humanos, que não funciona para o mínimo. Né? E não é isso. A gente tem casos práticos aqui que foram colocados, a gente tem uma realidade, uma vivência, a gente tem 1000 pesquisas para testar isso. O que a gente fez até agora? Mas é isso, essas são. Acho importante, acho essencial ter ouvido o que vocês trouxeram aqui. É isso. Talvez uma solução seria de, pelo menos, fazer uma publicação, alguma coisa, dizendo quem são os presos que se encontram, quem que está, e deixe isso na porta da cadeia para que os pais podem saber se o filho está bem ou não. Alguma coisa que não coloque em perigo as pessoas que... Porque não é que o senhor vai criar problema, mas a gente não sabe que o diretor, que o agente, ou que outra coisa acontece quando denuncia essas coisas. É importantíssimo que toda e qualquer denúncia, ela não precisa de forma nem figura processual para que ela seja apurada. Nós recebemos um sem número de denúncias anônimas, que são encaminhadas para os mais diversos instrumentos de comunicação, imprensa, Ouvidoria Nacional do Ministério de Direitos Humanos, Ouvidoria Nacional do DEPEN, Pastoral Carcerária, denúncias anônimas que são encaminhadas por e-mail, todas são apuradas, todas são processadas, todas são examinadas. E isso sem embargo de que todos vamos aos presídios cumprir a nossa missão frequentemente. Aliás, é a última visita que eu estive no Centro de Progressão Prisional de Butantã, eu tive a satisfação de encontrar com técnicos do ITTC, onde conversamos todos. As senhoras estrangeiras reclusas
em regime semiaberto, e as técnicas que estavam lá, e eu com a direção prisional juntos, todos juntos, para buscar saber qual a qualidade do atendimento, quais seriam os problemas, o que, que seria a situação processual. Eu tive a oportunidade de explicar a situação de pessoas já expulsas formalmente do país, mas que ainda estavam cumprindo pena no regime semiaberto, o que eu acho que é um avanço hoje, porque nós tínhamos uma situação totalmente inversa, onde as pessoas cumpriam as suas penas e ainda não eram expulsas do país e ficavam sem ter nem ao menos aonde buscar o reencontro com as suas famílias dos seus países de origem, ou muitas vezes não podiam se declarar como elas efetivamente eram, muitas perseguidas políticas, porque não tinham foro aonde explicar a sua situação nos seus países de origem. Hoje, esse processo me parece que está andando mais rapidamente. Então, já uma parte que já está sendo resolvida. Mas o encontro foi muito produtivo. E essa tem sido a nossa postura. E quando eu falo nossa, não é minha. É minha e dos meus colegas. Daqui, da nossa unidade regional, e eu posso dizer com toda certeza que todos os demais colegas do Estado também agem dessa forma. Nós vamos, por isso que as senhoras estão convidadas, a me dar os nomes, nós vamos formalizar, enviar informações e, obviamente, pedir à unidade prisional que forneça toda a situação para que as senhoras tenham as suas dúvidas esclarecidas e, se algo houve que está no nosso âmbito de atuação, apurar e registrar e determinar que seja também tomadas providências no âmbito correcional, administrativo e até criminal, isso será feito, claro, como diz a lei, da forma mais transparente possível. Tá bom? Obrigado, Ulisses. Uma lista maior e a gente podia também pensar, de repente, numa visita coletiva, exemplo do que foi feito no CPP do Butantã, fazer uma visita coletiva na própria CDP de Pinheiros, chamar a pastoral carcerária, pode chamar os conselhos, com o DEP, tudo junto com o juiz da execução criminal. E talvez, não sei, estou pensando aqui, porque de fato... A denúncia, né? Porque, de fato, é uma situação muito grave e que não foge de todo ao nosso debate, que é participação e controle externo do cárcere, e nós estamos aqui numa mesa de estudos e debates, né, conversando e debatendo com todos aí que queiram estar presentes. Acho que o IBCCRIM tem se aberto a esses espaços, acho que esses instrumentos de participação social e de controle externo tem que ser melhorados, tem que ser apurados, né? Como o Paulo falou, tem vários instrumentos que estão previstos aí na legislação e a gente tem muita pouca eficácia, porque senão o sistema já estaria muito melhor. Daquelas inspeções que a gente fez com o CNJ, pouco avanço se teve até hoje, né? Então, não sei se você tem uma impressão diferente, mas acho que a gente tem um caminhar aí para trabalhar o sistema prisional e abertura do cárcere, né? Queria agradecer a todos e todas. Foi um ótimo debate, acho que foi acalorado, mas foi rico. Convidá-los a participar do ato público das 16 medidas no Acre, dia 24 de agosto, e em Rondônia, no dia 25 de agosto. E para o Seminário Internacional do IBCCRIM, que acontece do dia 29 ao dia 1º de setembro. Tá bom? Obrigada.